uma trilha bastante charmosinha, bastante raízes. Então, agora eu vou focar um pouco na trilha. Achei um auxílio na caminhada, um bastãozinho. Tem essa subida aqui, tem essa subidinha. Cara, mas eu sou muito feliz com a minha vida. Eu amo isso que eu tô fazendo. Tô descobrindo lugares. Aqui na Enseada de Araçatiba eu não conhecia. Ai, que árvore alta. Grossona e alta. Eu não conhecia a Enseada de Araçatiba. Então, eu vim para desbravar. E assim, um dos melhores passeios que eu já fiz na minha vida. Um dos melhores passeios. Ai, que lugar maravilhoso. Em especial, a Praia de Araçatiba. O camping do Bené, assim, eu fui muito abraçado. Que tratamento VIP, tratamento de rei lá. Eu não sei porque eu tô falando essas coisas. Aí eu andei um pouquinho, teve a praia de Araçatibinha. Ai, que lugar maravilhoso. Aí teve a praia de Araçatibinha. Eu andei um pouquinho. E um dos lugares mais lindos da Ilha Grande, que eu achei. Araçatibinha. E agora eu vou pra Praia Vermelha. Não devo demorar lá. E de lá, o objetivo e destino final. A Gruta do Acaiá. Olha o tamanho desta árvore. Agora eu não sei qual árvore é esta. Eu sei que tem um bicho aqui. Tem uma trilhazinha para cá. Mas eu não sei. Então vamos seguindo a trilha principal. Gente, então, esse aqui é o entroncamento dos sonhos. A gente tem essa subidinha aqui e a gente tem essa continuação aqui. Nessa subidinha aqui, que não é o nosso destino final, olha só. Provetai Aventureiro. Cara. Ai, dá vontade de fazer muita loucura aqui na ilha, cara. Agora, se a gente vem para esse entroncamento. Aqui as placas todas para baixo. Araçatibinha, onde eu tava, Lagoa Verde, Praia do Urubu, Pico do Urubu, Praia da Longa, Praia Vermelha. O destino que a gente vai. Praia Vermelha. E Gruta do Acaiá, que é essa trilha de cá. Então partiu! Aí uma outra vez a gente segue para aventureiro de trilha. E eu vou precisar muito fazer isso, senão vai demorar. Gente, então, depois de andar 30 minutos, exatamente 30 minutos, a gente está vindo daqui, né? A gente foi seguindo o mar à nossa direita, na trilha sentido Praia Vermelha. Eu creio que aqui embaixo já deva ser a Praia Vermelha. Onde está esse barulho mais forte? Então tem uma descidinha mais íngreme. Precisaremos encará-la. Mas temos os auxílios das raízes. Olha a cor desse mar. Olhem a cor desse mar! Aí a outra praia que é avermelhada, que era a Satibinha, não é praia vermelha. E essa praia que é branquinha é a praia vermelha. Então estamos muito mais próximos do nosso destino do que estávamos. Olha que lugar maravilhoso, cara. Eu moro no paraíso. A praia vermelha é lá no fundo. Praia vermelha. Já descemos o que tínhamos para descer. Agora a gente continua nessa parte bem charmosinha da trilha para a Praia Vermelha. Na verdade, na chegada para a Praia Vermelha. Aqui está o litoral, bem pertinho, a costa. E aqui a gente vai seguindo. Mais um pouquinho de descida, lembrando tudo que a gente desce e a gente vai subir na volta. Então, muitas moitinhas, muitos arbustos. Cuidado com as perninhas para não serem picadinhas. E a gente veio daqui. Vamos, vamos! Na pandemia, não vou saber precisar o ano ao certo. Aconteceu um deslizamento, algumas vítimas fatais aqui na Praia Vermelha. Então a gente está vendo essa pedreira aqui, ó. Essa pedreira aqui. Então provavelmente esse tenha sido um dos locais atingidos. Eu vou escrever aqui sobre o ano que foi, o que aconteceu, com mais detalhes sobre esse desastre. Mas vamos focar no nosso passeio. Chega uma parte da trilha que eu vou ter que passar aqui. Só que eu não vou passar aqui. Eu vou descer por aqui. É claro, porque eu me conheço muito bem. Vou passar por aqui, atravessar o riachinho e subir.
prontinho, muito mais racional. Porque se eu passo aqui em cima, eu me conheço muito bem. Partiu Praia Vermelha. Prontinho, agora a gente já se aproxima da praia. O mar tá muito lindo, cara. Cor do mar. Maravilhoso, o sol contribuindo. A temperatura. 3 dias de folga. Então tudo corroborou para que isso acontecesse. Mas isso aqui é uma praia bem curtinha. Será que essa é a Praia Vermelha? Não, aqui não é a Praia Vermelha. Tá vendo? Vocês estão descobrindo junto comigo que aqui é o famoso aquário, onde o pessoal tava falando. Muito lindo, mas a gente precisa seguir o nosso foco. Aqui a trilha vai ficando assim, ó, mais estradinha. E no meio da trilha tem um tanto de lugarzinho assim, ó, que você desce. Caminhos, olha a cor da água lá embaixo. Olhem a cor dessa água lá embaixo, é por isso que tem esses caminhozinhos que são... Nosso dia hoje tá de parabéns. Cara, mineiro é foda, não pode ver um caminho que quer andar. Olha só, eu tive que descer o caminhozinho pra vir ao aquário. Gente, olha isso. Cara, isso aqui é Ilha Grande, Angra dos Reis. Isso é enseada de Araçatiba. Olha isso, cara. Não tem efeito, não precisa de efeito. E é claro que eu vou chegar mais perto. Cara, eu desci mais ainda. Aí eu desci mais ainda. Lá no fundo, a Praia Vermelha. Estrutura. Barcos. Construção. E aqui o paraíso. O famoso aquário. Eu não tô vendo nenhum peixinho até agora. Tem que dar comidinha pra eles, né? Agora vamos terminando a trilha e vamos entrando no vilarejo da Praia Vermelha. Tá vendo a praia lá no fundinho? A praia, toda a estrutura comercial, habitacional. A linda da nossa mata. E vamos seguindo esse caminho charmosinho, que é o vilarejozinho da Praia Vermelha. A gente tá seguindo trilha e simplesmente acontece isso com a nossa trilha. De repente, que surpresa, uma praia linda, Praia Vermelha, que não tem nada de vermelho, mas tudo bem, a Praia Vermelha, a Baía da Praia Vermelha, a estrutura da Praia Vermelha, e vamos acabar nossa trilha, porque temos muito a percorrer até a Gruta de Acaiá. Gente, estamos na Praia Vermelha, toda estrutura comercial, mar esverdeado, céu azulzinho. Essa é a Praia Vermelha. Então a gente tá nessa última parada marítima, vamos dizer assim. A última praia do roteiro antes Gruta do Acaiá. Antes da Gruta do Acaiá é a última praia. Contando das praias, esta é a primeira praia na volta. Quando você sai da gruta, essa vai ser a primeira praia que você vai encontrar, logicamente. Muito importante. Quando pegarmos esse entroncamento aqui, a gente não pega a direita. A gente vai subindo. Entendeu? Mais à esquerda. Aqui, onde tem esse degrauzinho, perto dessa plantinha, não. Vamos nessa trilha esquerda. Eu não sei o propósito. Eu sei que eu me perdi na gruta, desviei um pouco o caminho e passei por esse mirante aqui, gente.
Espetacular. Espetacular. Isso é maravilhoso. Ah, agora eu vou voltar. Tem outro aqui. Essa aqui é a dona Jacira. A gente paga uma taxa simbólica de R$ 30, né? R$ 35, né, dona Jacira? Manutenção para cuidar. Aí a gente desce aqui, ela aceita Pix também, para quem tiver. Aí essa casa verde aqui é o final da trilha, é o final de tudo. Agora a gente vai para a gruta. Vamos seguir. Enfim, chegamos na Gruta do Acaiá, trilha T7 e a trilha 7. Concluímos as informações da trilha. Quem quiser pausa para ler, seja bem-vindo aqui as precauções em português, inglês, espanhol, francês. E aqui, a tão sonhada e desejada Gruta do Acaiá. Mantenha a calçada, não use sapatos. Gente, agora eu tô descendo pra gruta. Trago uma lanterna. Olha, eu vou ter que passar nessa parte bem estreitinha. Aí eu vou descendo deitado. Quem imaginou que um dia eu fizesse uma coisa dessa? Logo eu, claustrofóbico. Mas vamos, vai valer muito a pena. E aqui a gente está descendo. A gente continua descendo. Não sei se vocês conseguem ver o que eu estou vendo. Precisa acionar a lanterna. Assim, bem estreita. Gravando. Pessoal, Gruta do Acaiá, não tô conseguindo nem ficar em pé aqui, talvez tenha alguma coisa no bolso no tempo. Deliciosa água. Esse efeito aqui é um dos únicos no mundo. Se eu não me engano, são cinco ou são dois. Eu vou escrever na descrição do vídeo. Compensa muito, uma trilha fácil. Você gasta 2 horas da Praia Grande de Araçatiba até aqui, 1 hora, 1 hora e 20 da Praia Vermelha. E aqui você tem todo esse efeito. Isso aqui é um presente, gente. É um presente. Ai, Deus foi muito generoso nesse rolê. Um presente desse, no final de tudo.